Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Nós hoje iremos continuar a nossa playlist Filosofia Medieval falando sobre Boécio. Severino Boécio, ele nasceu no ano de 480 e veio a falecer no ano de 524 ou 525, então contando com 44, 45 anos de idade. Ele nasce na cidade de Roma, onde ele vem atuar como senador e mesmo como cônsul. E isso cônsul no ano de 510. E ele vem a falecer na cidade de Pávia, na Itália. Ele atuou como filósofo, escritor, político, estadista, poeta e também, isso é muito importante, a serviço do rei Teodorico, que era o rei dos Ostrogodos, mas na época em que os Ostrogodos dominavam a Itália, tá? Dominavam Roma. Então Teodorico era o rei de Roma, Itália. E ele assim ficou, até que os seus inimigos, ele tinha muitos inimigos, o acusaram de traição e de praticar magia negra. Acusação falsa. Ele jamais praticou magia. E também não traiu o rei. O que ocorreu, na verdade, é que alguns senadores enviaram uma... parece que alguns senadores enviaram cartas ao imperador de Bizâncio, Constantinopla, para que este intercedesse em Roma, já que o rei Teodorico, ele tinha uma visão religiosa cristã também, mas diferente da adotada na Itália, pelos cidadãos italianos. E havia um interesse de que houvesse novamente a fusão do império, o Ocidente e o Oriente, retirando aqueles que os romanos consideravam como bárbaros, que eram os povos germânicos. Então, retirando os povos germânicos da Itália. Essas cartas foram interceptadas, chegou ao conhecimento de Boécio, e Boécio achou que não era uma coisa que não valia a pena tocar para frente, porque era um absurdo, não teria como haver naquele momento uma reunificação do Império Romano. Então ele, de certa forma, protegeu esses senadores. Uma outra pessoa soube, contou ao rei, e isso teve um aspecto muito negativo com relação ao Boécio, até porque ele atuou positivamente tentando defender os senadores que enviaram essas cartas. Esses senadores tinham sido acusados de traição. E o Boécio intercedeu a favor deles, diante do rei. Por tudo isso, e mais a intriga da oposição, a intriga dos seus inimigos, ele acabou preso, foi torturado e, por fim, foi executado na cidade de Pávia, na Itália. Devido a ele ter sido preso injustamente e ter sido torturado, sofrer suplício e, no final, executado, por ser cristão, ele é considerado santo pela Igreja Católica Apostólica Romana. E sua festa litúrgica ocorre todo dia 23 de outubro, que é a data do seu falecimento. O Boécio é um pensador eclético, como outros pensadores do seu tempo. Ele é cristão, mas ele também é neoplatônico. E ser neoplatônico, naquela época, significava que você tinha um conhecimento não só do filósofo grego Platão, mas também do filósofo grego Aristóteles. E havia uma certa fusão entre os dois. Nesse período em que ele ficou preso, talvez talvez dois anos, antes dele ser executado, ele escreveu um livro que muitos consideram a sua obra-prima, A Consolação da Filosofia. Como o nome diz, a filosofia vem a consolá-lo, porque ele se vê como uma pessoa que sofreu várias injustiças, perdeu todas as suas propriedades, porque lhe foram confiscadas, e iria perder, inclusive, a sua vida. E era um nobre, vinha de uma família
rica, uma família com uma tradição de participar da política romana, uma família aristocrática, e de repente ele se viu ali preso, sem os seus bens e aguardando a morte enquanto isso sendo torturado. Nesse livro, A Consolação Filosófica, ele está se auto-queixando quando surge diante de si, como se fosse uma alucinação ou um sonho, a própria filosofia, tá, encarnada em uma mulher. E essa mulher, essa musa que é a filosofia, vem conversar com ele, extrava um diálogo no decorrer de todo o livro, sobre vários pontos interessantes. Iremos abordar já já. O Boécio, ele terá uma influência muito grande em toda a Idade Média, em particular na Baixa Idade Média, a partir do século XI. E o Boécio, ele antes de vir a falecer, ele tinha um projeto grandioso. Ele previu que a cultura romana estava se acabando, pois os assim chamados bárbaros tinham tomado conta do Império Ocidental e as pessoas não estavam mais dando devido valor à cultura greco-romana, em particular aos filósofos gregos. E ele resolveu interceder da seguinte forma, traduzindo do grego para o latim todas as obras de Platão, de Aristóteles e dos seus principais comentaristas. Se ele tivesse efetuado essa obra, a nossa história hoje seria completamente diferente. A história da filosofia medieval seria completamente diferente. Mas, infelizmente, a sua morte prematura, aos 44, 45 anos, devido a ele ter sido executado, impediu que ele concretizasse essa obra. Mas ele pode traduzir, sim, alguns textos de Platão e Aristóteles, pode sim fazer alguns comentários a estas obras, e esses poucos textos que ele traduziu terão uma influência enorme na filosofia medieval, pois eram os únicos textos disponíveis, gente. Não havia mais. Eram os únicos textos disponíveis em latim. Só a partir do século XIII é que começa a traduzir o restante da obra de Platão e Aristóteles. Então ele tem esse projeto de traduzir as obras de Platão, Aristóteles, mais acrescentando comentários dele, e também traduzindo os principais comentários célebres, clássicos, já feitos a essas obras. E muitos o consideram o último dos romanos, porque ele ainda está naquela parte da antiguidade tardia, ainda há estruturas do Império Romano presentes, ainda não estamos naquele sistema que depois irá se desenvolver como o feudalismo medieval, não. Ainda as cidades ainda funcionam, ainda há uma estrutura hierárquica, uma estrutura romana ali presente nas instituições. Então, eu considero o último dos romanos e o primeiro dos escolásticos. Voltamos então à consolação da filosofia. Nesse livro, nós vamos tratar não do cristianismo, mas o cristianismo não está presente nesse livro. Até deuses e mitologia greco-romana estão ali presentes, sim, mas o cristianismo não. Não há uma única citação da Bíblia nesse livro. Mas a consolação da filosofia nos apresenta o quê? A filosofia grega. É um livro de profunda inspiração na filosofia grega. E um livro de moral. Uma moral muito presa ao estoicismo. Né? A resiliência diante do inevitável, diante do que está prestes a ocorrer, que é a sua morte. Então temos a moral, temos uma discussão metafísica muito importante. Até a Odisseia é você encaixar como pode haver um Deus bom, tá? E haver também a maldade, o mal no mundo. E qual é o papel desse ser humano nesse mundo? Então você discutia essa questão de Deus, tel, Deus, dentro de um mundo, e a questão da maldade, do mal dentro desse mesmo mundo. Então uma discussão sobre a Teodiceia e uma discussão também muito importante sobre a psicologia, sobre o comportamento, a alma das pessoas. E, como eu falei ainda há pouco, uma presença forte do estoicismo diante da morte, porque ele sabia que ia morrer. Ele estava ali preso, aguardando a chegada
da sua execução. No livro também temos um forte apelo místico e uma inspiração, claro, está neoplatônica. O livro você encontra, se você pesquisar na internet, você encontra até gratuito aí no formato PDF. Vale a pena ler, uma linguagem bem acessível. Você pode também comprar o livro impresso, tem tradução para o português. Né? Então, A Consolação da Filosofia. Pode incluir nas suas leituras que vale a pena. São 5 capítulos, que alguns chamam de 5 livros. Mas, na verdade, é um livro só, menos de 200 páginas. Segundo Boécio, o mundo é governado por meio da razão. Tá? Todo esse universo, tudo que está à nossa volta, é dominado pela razão. E não, jamais, pela roda da fortuna, pelo mero acaso, pelo acidente. Isso não. Tá? Existe uma racionalidade em tudo que ocorre. E a sensação que às vezes nós podemos ter, inclusive ele que estava preso, sendo torturado, injustamente, aguardando uma execução, a sensação que nós podemos ter em alguns momentos da nossa vida, de que o mal vence, se a gente for pensar no Brasil de hoje, então, tá? E a gente às vezes tem essa sensação mesmo, que o mal há de vencer, tá? Ou está vencendo. Mas voltemos, a sensação que o mal vence, seria um erro do entendimento, que na verdade não é isso que ocorre. Num projeto maior, num projeto que às vezes nós não temos conhecimento, um projeto de Deus, o mal jamais há de triunfar. Tá? O injusto jamais há de ter sucesso em obter a felicidade, em sentir-se bem, em manter os seus bens. Não, tá? O injusto não há de conseguir vencer. Então, numa visão mais ampla, tá, o mal não vence. Essa é a visão de Boécio, tá? Que a sensação que nós temos, que eu, você, que nós temos, que o mal vence, é um erro do nosso entendimento. E aí entra uma outra questão que é importantíssima em Boécio, a felicidade, relação da felicidade com nós, seres humanos, e com Deus. Então, mas antes de falarmos da felicidade, que é importantíssima, se você está gostando, não esquece de deixar o seu comentário apresentando a sua opinião, que eu quero saber o que você pensa a respeito. E se inscreva no nosso canal. Tudo bem, meu amigo, minha amiga? Vamos então para a felicidade. Segundo Boécio, a meta para nós, seres humanos, é obtermos a felicidade. É para isso que estamos aqui, vivos. É para isso que estamos aqui neste mundo, para obtermos a felicidade. Que a felicidade seria o sentido da própria existência humana. Mas veja bem, a maioria das pessoas não sabe o que é a felicidade. Acha que a felicidade é ter muitos companheiros afetivos sexuais, é ter muito dinheiro, é ter bens materiais. Não. Tá? A felicidade não pode ser jamais uma coisa que você venha a perder. Que sentido tem você dizer que a felicidade é você ter um carro, se amanhã alguém pode roubar o carro e você fica sem o carro, então você ficou sem a felicidade? Não. Tá? Que sentido pode ter você dizer que a felicidade está associada a você ter alguma coisa? Não, não é isso que é a felicidade. Isso é um erro que as pessoas cometem porque não entendem o que é a felicidade. Então, vamos pensar que a felicidade, segundo Boécio, é o próprio sentido da existência humana. Agora, vamos guardar esse pensamento, vamos pensar em Deus agora. Deus, segundo Boécio, ele é o próprio bem, é o sumo bem. E também é o uno dos filósofos. Tá? Então ele é o uno, ele é o bem, ele é Deus e ele é a sabedoria absoluta. Não há uma sabedoria maior do que a sabedoria de Deus. E aí, pensemos a filosofia. A filosofia era definida como amor à sabedoria. O termo filosofia é amor à sabedoria. E a filosofia está vinculada à busca do conhecimento. Ora, mas se o conhecimento absoluto é Deus, então a filosofia, na verdade, era busca a sabedoria de Deus. Era busca Deus. Eu devo entender que a felicidade está em eu me aproximar desse conhecimento que é Deus. De eu compartilhar a minha existência com Deus, porque Deus
é a própria sabedoria. Então, a verdadeira felicidade está nesta busca do conhecimento por meio da sabedoria, que no final das contas é Deus, é a busca de Deus, segundo Boécio. E Boécio também, ele é o precursor da ideia de pessoa humana. Antes dele não se falava em pessoa humana. Eu digo precursor porque o desenvolvimento mesmo dessa ideia de pessoa humana há de ocorrer somente na escolástica, por volta do século XIII. Veja, o que hemos de entender por pessoa humana? A gente há de entender que essa pessoa humana era composta por racionalidade e também por uma singularidade. Ela é única, não há outra. Só eu, só você, não há outro igual. Então, tem a racionalidade, a singularidade. E isto, esse conceito de pessoa humana, ele há de gerar outras duas coisas muito importantes, que é a dignidade que nós temos, dignidade que você tem, dignidade que eu tenho, que todos os seres humanos têm. E também a responsabilidade. Nós temos uma responsabilidade moral. E isto, tanta dignidade, tanta responsabilidade, são inerentes do conceito de pessoa humana. Essa questão da pessoa humana era há de derivar de um estudo que foi feito, vocês vão encontrar em vídeos anteriores. Então, é quando nós falamos dos padres apologistas, nós falamos dos padres capadócios. Os padres capadócios, eles vão de falar da Trindade, tá? Onde na Trindade nós temos três pessoas em uma. E eles vão de introduzir o conceito de pessoa, mas para falar de Deus. Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Então, essas três pessoas têm a sua singularidade, mas são feitas da mesmíssima substância. E Boécio vai retirar esse conceito de pessoa de Deus e vai colocar ele na pessoa humana. Ou seja, somos feitos da mesma substância, mas temos singularidade. Nós somos diferentes. Somos únicos. Também muito importante em Boécio é a questão dos universais. A discussão sobre os universais, eu terei que fazer um vídeo específico sobre este tema, porque abarcou toda a Idade Média. Foi uma discussão muito importante e começou com Boécio, devido a o comentário, a tradução que ele fez, e o comentário a Porfírio, uma introdução a Porfírio, e também das traduções que ele fez de Platão e Aristóteles, dos poucos textos que ele traduziu. Então, sai essa questão dos universais, a partir das suas traduções, dos seus comentários, que há de influenciar a filosofia medieval. Rapidamente, o universal são aqueles conceitos que nós usamos na nossa língua, quando nós falamos, que se aplicam não a uma coisa, mas a várias. Pensemos no conceito de homem, ou então o conceito de mulher, o conceito de ser humano. O que é? Existe o homem, tá? Porque Platão há de nos dizer que existe um mundo das ideias, onde você tem uma ideia perfeita de cada coisa. Você tem uma realidade concreta, ontológica, para essa ideia de homem, essa ideia de mulher, a ideia de universo. E Aristóteles não, e aqui o Boécio vai se aproximar mais de Aristóteles. Ele há de dizer que é a partir da observação de várias singularidades, eu observo o João, o Pedro, o Manuel, o Ricardo, e olhando várias pessoas, eu vejo o que elas têm em comum e crio uma ideia abstrata de homem, essa ideia abstrata que não existe em sua concretude, ela existe somente em minha mente, a ideia de homem. Da mesma forma, a ideia de mulher, ou a ideia de ser humano, ou a ideia de universo, que são os universais. Na Idade Média, a discussão não será epistemológica, teoria do conhecimento, não. Será ontológica, ou seja, se existiria ou não concretamente, tá, estes universais. Se a ideia de homem, de mulher, de universo, existe em sua concretude, como queria Platão no mundo das ideias, ou não. E haverá, inclusive, uma versão do nominalismo
que já é uma variação das duas. Mas teremos de tratar isso em outro vídeo. Digamos aqui somente que a discussão dos universais há de começar com Boécia, que irá marcar profundamente todo o período medieval, a partir das suas traduções e dos seus comentários. Bem, vamos voltar à questão da pessoa humana. Os gregos antigos, eles falam que as pessoas, eu, você, todas as pessoas que existem, elas vivem em função da polis, da cidade. Então, o que me faz ser digno, a questão ética, a questão do meu valor está vinculado ao que eu posso fazer pela polis, pela cidade. Os primitivos cristãos, os primeiros cristãos dos primeiros séculos, eles acreditavam que a importância da pessoa era se dar dentro da comunidade, que a ênfase se dá na comunidade, comunidade dos cristãos. Então, tanto para os gregos com a polis, tanto para os cristãos com a comunidade, o que importa não é o João, o Manuel, o Ricardo, ou a Maria, a Elizabeth. Não, é o bem comum. Tudo deve girar em torno do bem comum, seja o bem comum da cidade, da polis para os gregos, ou seja o bem comum para a comunidade cristã. Boécio diz, não, o bem comum não é o mais importante. O mais importante é a individualidade, a ênfase tem que estar na individualidade da pessoa humana. É aí que ele inova. Ele passa a ter uma visão específica, não na cidade, não na comunidade, mas na pessoa, naquela singularidade que é a pessoa humana. E ele vê essa pessoa humana como uma substância individual, de natureza racional. Outra questão muito importante em Boécio é a natureza de Deus. Veja, Deus, nós podemos falar que Deus teria a presciência e a providência. O que é isso? Presciência seria você saber tudo o que vai acontecer. Porque para Deus, presente, passado e futuro não são três coisas distintas. É como se presente, passado e futuro fosse um grande aqui e agora. É tudo simultâneo. Para Deus, na mente de Deus, não há passado nem futuro. É tudo presente. E a providência tem a ver com o projeto de salvação de Deus, que está na revelação, na Bíblia. Então, a questão é, a liberdade? Eu tenho liberdade de fazer alguma coisa? Bem, se nós pensarmos somente na presciência, sim. Porque, veja, vamos inventar um exemplo aqui. Imagine que você seja um professor de história, especialista na Segunda Guerra Mundial, e entra numa máquina do tempo, viaja para 1938, entra numa casinha isolada, onde você só recebe o seu jornal por debaixo da porta e escuta a rádio. E não mantém nenhum outro contato com as pessoas. Perfeito? Então você não faz intervenção alguma externa. Você liga o rádio e vê dia a dia o que está acontecendo. E recebe o jornal por debaixo da porta toda manhã e vê também as notícias do que está acontecendo. Você lendo a notícia de hoje, você sabe exatamente qual será a notícia de amanhã. Porque você é do futuro, você é um professor de história do futuro, você sabe bem o que vai acontecer em toda a Segunda Guerra Mundial. Agora, o fato de você saber não atrapalha em coisa alguma as decisões que as pessoas ali irão tomar. Inclusive, poderiam até tomar uma decisão diferente daquela que você supostamente sabe. Mas as decisões são dessas pessoas que estão vivendo a década, final da década de 30 e início da década de 40. Você não interfere em coisa alguma. Então, essa é uma forma de você encarar Deus, a presciência. Pela presciência, ele simplesmente sabe o que vai ocorrer, mas não interfere. Liberdade? Eu tenho toda liberdade. Agora, quando pensamos na providência você tem um projeto divino e Deus interfere sim. Deus interfere na manutenção, na preservação desse projeto de salvação, nesse projeto divino que é dele, que nós podemos não ter ciência plena, mas Deus tem. Nos foi dada a revelação, que é parte desse projeto maior que está na mente de Deus, que é o projeto de salvação. Então há uma intervenção divina. E se há uma intervenção divina, tenho eu liberdade de fazer alguma coisa?
pois já está tudo dentro desse grande projeto, que é o projeto de Deus. Seria a providência. No caso de Boécio, nesse livro que eu citei ainda há pouco, A Consolação da Filosofia, ele não deixa muito claro a distinção entre a presciência e a providência de Deus. Então, poderia-se fazer uma crítica de que, por meio da providência, esse humano careceria de liberdade. Tá? Então, ele mistura, vocês vão ver que não fica muito clara a distinção entre o que é presciência e o que é providência. Se eu pensar em Santo Agostinho, que é uma forte influência que o Boécio sofre, eu posso falar no livre-arbítrio, que foi a solução que Agostinho encontrou para o mal no mundo. Há o mal, sim, mas porque eu tenho liberdade. Então, o mal não é criado por Deus. É as minhas decisões morais, tá, que criam o mal. Tá, porque eu tenho liberdade. Então, esse Agostinho de Hipona, que é um vídeo também no canal sobre ele, tá, há de inspirar Boécio com a questão do livre-arbítrio, tá, para explicar a existência do mal no mundo. E também, como eu falei ainda há pouquinho, os padres capadócios, que você também encontra vídeos sobre os três na sequência dos padres apologistas, filosofia medieval, tá, que vão falar da Trindade como sendo três pessoas distintas, mas com a mesma substância, da onde o Boécio há de retirar a ideia de pessoa humana. Tá? Então, ele foi influenciado tanto por Agostinho de Hipona, tanto pelos padres capadócios. E, por sua vez, o Boécio há de influenciar muito, muito mesmo, toda a filosofia da Idade Média, em particular a partir do século XI. Então, para você compreender a filosofia medieval, é muito importante você compreender a importância de Boécio, que poderia ter sido muito maior se ele não tivesse sido morto prematuramente e tivesse tido a oportunidade de concluir seu projeto maior de traduzir toda a obra de Platão, Aristóteles, mais os comentários, e fazer comentários dele também. A nossa história hoje seria completamente diferente. A história da filosofia medieval seria completamente diferente. Mas, infelizmente, um rei, tá, e uma acusação injusta de traição o impediram de concluir o que seria esse projeto. Gente, olha, muito obrigado pela presença e até mais.